Tutorial de sedução, parte 2. Morda os lábios. Os de baixo não, os de cima. Isso, sem parecer um shih tzu. Agora, olhe no fundo dos olhos da pessoa. Um pouco mais, um pouco mais. Vire para trás. Isso. Vire mais. Finge que ouviu um barulho estranho ou que está procurando alguém. Ignora a pessoa. Agora, voltou. Olhar 43. Olhou para baixo. Cara de nojo. Rinite. Coçou uma orelha, a outra, mexe no nariz. Nem tanto. Agora dá um sorriso. Cara de mal, cara de triste. Segura. Se a pessoa não correu de você, ela é toda sua. Let me see what spring is like on Jupiter. Olha, eu quero fazer um meio corpo daqui. Quer? Alguém está a filmar? Estou eu. Ah, é lindo. Zeca. Obrigada, Zeca. Estás a fazer sombra? Tá... Bobbing freely, stiff wear, woo, stiff wear.